bem-vindos ao Como Faço. Hoje vou-vos preparar uma receitinha, ou vou preparar uma receitinha com um sabor um bocadinho a Natal. Apetecia-me bolo rei, mas não estava para aí virada. Então apeteceu-me fazer um pãozinho doce com um bocadinho de frutas cristalizadas, um pãozinho bem mais rapidinho de fazer e que vai ficar delicioso. Vocês vão ver que sim. Olhem, eu já tenho a minha esponjinha feita, ou o meu isco feito. Tenho aqui fermento fresco, tenho meio cubinho, são 21 gramas. Tenho também 40 ml de leite e uma colher de sopa das de farinha. A quantidade que eu vou dar aqui embaixo nos ingredientes é a quantidade total, porque o leite são 240 ml e eu já tirei para aqui os 40, então aqui só tem 200, tá bom? Então, tenho aqui a minha esponjinha já feita para adiantar serviço. Tenho também 500 gramas de farinha, tenho os 200 ml de leite, que ao todo são 240, 80 ml de óleo, um ovo inteiro, 80 gramas de açúcar, 10 gramas de sal. Tenho aqui flor de laranjeira, um bocadinho de... é um líquido. Se vocês não tiverem, isto é para dar um aroma, tem aquele saborzinho à laranja. Tenho aqui também 100 gramas de frutos cristalizados, daqueles que se utilizam no bolo rei. E tenho também, para dar também mais sabor ainda, limão e laranja, que eu vou tirar a raspinha, tá bom? Eu então aqui vou pôr já os líquidos. Um ovo, assim. É uma receita muito simples de fazer. Estão a ver? Eu tenho aqui o ovo, vou bater assim. O óleo. O leite. Ups! Só para dar esta... Vou pôr também. Falta aqui. Ups. Estão a ver? Uma colherzinha das de chá de flor de laranjeira. É uma essência, se vocês quiserem. Vou pôr o açúcar assim. E agora, ops, vou pôr então agora o meu fermento que já está levedado, a minha esponjinha, o meu isco, como vocês quiserem chamar ou estão habituados a chamar, assim, a farinha, e aqui está o sal. E eu agora vou juntar raspa de laranja. Eu estou a pôr da parte mais grosseira. Estão a ver? Tem dois. Eu estou a pôr da parte maiorzinha. Eu agora vou pôr assim. Eu agora vou pôr na batedeira e volto já em seguida a bater uns 8 a 10 minutos, não muito. Estes aromas aqui também cheiram. Eu já tenho aqui a minha massa, olhem só. Olhem só como é que ela está. Op. Que maravilha. Olhem. 8 minutinhos e ficou assim. Eu digo 8 minutos porque se continuar a bater, a bater, a bater, ela fica mais mole. E quando ela fica mais mole, temos tendência a juntar-lhe mais farinha
e depois fica, já não fica a mesma massa. Mas se vocês virem que a vossa massa está um bocadinho mole, podem sempre juntar uma a duas colheres das de sopa de farinha. Olhem, eu gosto de fazer assim a minha massa e olhem, ela forma este véuzinho. Estão a ver? Aqui até arrebentou assim. E pronto. Eu agora vou-lhe dar então aqui. Estão a ver? Ela cola um bocado, mas não cola muito. Estão a ver nas mãos? Eu tenho aqui esta saladeira. Vou-lhe dar assim só. Eu meti um bocadinho de óleo, mesmo muito pouquinho. E agora vou meter aqui. Vou untar a minha mão com mais um bocadinho de óleo. Assim. E vou passar assim. Estão a ver? Só para que uma vez, quando ela estiver levedada, para ser melhor a trabalhar. Estão a ver? Fica brilhante. Agora vou pôr a levedar, vou cobri-la e pôr num lugar onde não apanhe correntes de ar. Olhem só a minha massa. 2 horinhas e meia a levedar no meu forno. Eu liguei a luz e deixei a massa. Olhem só, que maravilha. Eu adoro quando a vejo assim. Vou tirá-la delicadamente, assim, e agora vou abri-la e meter então as frutas cristalizadas. Eu esqueci-me de pegar no rolo da massa que já está cá. Opa! Olhem só para isto. Que maravilha! Estão a ver, quando eu pus aquele bocadinho de óleo, é precisamente para isto, para não colar. Eu vou esticar a massa. O meu plano de trabalho não é muito grande, como sabem. Eu vou tirar daqui estas frutas, assim, untar um bocadinho. Estão a reparar que eu. Ui, tenho um bocadinho de. Eu estou a falar um bocadinho baixo porque a minha gente está a dormir. Eu estou na cozinha, já é de madrugada. Eu tenho insónias, durmo muito mal, então aproveito e venho para a minha cozinha fazer uns bolinhos, uns docinhos e quando eles se levantarem, têm um bom pequeno almoço. Uns pãezinhos doces com, olhem só para esta massa. Maravilha! Estão a ver, eu agora vou pôr. Aqui é o momento de pormos o recheio. Desta vez vai ser com frutas cristalizadas, mas vocês podem perfeitamente pôr outro recheio que vos agrade mais. Ou estão a ver? Eu aqui tenho 100 gramas, mas talvez nem sei se ponha um bocadinho mais, porque eu tenho assim e tenho laranja também. Eu acho que vou pôr um bocadinho mais. Vou abrir. Não sei. Estão a ver? É importante para a massa ter este aspecto que todos os ingredientes estejam à temperatura ambiente. É bom recordar. Estão a ver? Eu aqui tenho mais frutas cristalizadas. Meti mais 100 gramas. Eu depois, embaixo na descrição do vídeo, meterei as quantidades exatas
Às vezes engano-me, muitas vezes engano-me e tenho amigas do outro lado do oceano, tanto no Brasil como nos Estados Unidos, que me retificam e eu agradeço. Estive a lavar aqui as mãos. Muitas vezes, talvez o cansaço, ou não sei, penso que ponho de uma maneira e ponho de outra. Estão a ver? Olhem só, eu agora vou fazer um rolinho. Eu podia pôr um recheio qualquer, mas não me apetece, quero que fique assim seco. Alguém que vai reclamar cá em casa, mas eu agora faço assim. E são muito golosos cá em casa. Estão a ver? Assim. Op. Olhem só que maravilha. Que maravilha. Eu vou cortar. Ops. Vou pôr assim embiuçado. Eu tenho aqui uma forma. Vou cortar. Ops. De um lado ficou um bocadinho mais grosso, que era deste lado, que eu não consegui esticar. Mas estão a ver? Vou cortar quatro dedos, assim. Op. Deste lado não vai ter muito. Vou pôr aqui no meio, assim. Maravilha, maravilha. Estão a ver como eu estou a fazer? Olhem só como é que está o meu pãozinho. Olhem, maravilha. Estas duas partes são as partes laterais e como estava sem fruta quase nenhuma, eu pô-las aqui. Olha, eu agora vou pôr um bocadinho de ovo. Estão a ver? Ovo batido que é para lhe dar aquele brilhozinho. E vai a forno pré-aquecido a 180. Olá! Olhem como é que está! Eu estava a virá-la, utilizei duas grelhas para ficar melhorzinho, para não estragar. Olhem só que fofinha que ela está! Vou-lhe deitar um bocadinho de brilho, assim. E até podia pôr um bocadinho de açúcar glace. Açúcar de pasteleiro, mas assim não sei. Vou pôr aqui. Já estou a ter uma ideia, sabem? Estou a ter uma ideia de meter o açúcar de pasteleiro aqui no meio. Olha. Assim. Assim, estão a ver? E agora tá. Fica giro, não fica? Olhem só, ops, olhem para esta maravilha, sai às lasquinhas, ainda está quente, eu como sempre, não espero, nem sei de que lado hei de começar a partir porque está super quente, olhem, desfrutem desta maravilha, olhem só. Olhem só a textura deste pãozinho. Aonde vai se encontrar o bocadinho da fruta cristalizada. Olhem só. Digam lá, não é uma maravilha? E aqui está mais uma receitinha de pão doce. Muito fofinho. Olhem só. Espero que tenham gostado. Eu vou provar, claro.
Deixem-me lá ver. Ah, está quente. Delicioso. Olha, muito fofinho. Estão a ver. Espero que tenham gostado desta minha nova receita. Façam-na aí em casa. Se ainda não estiverem inscritos no meu canal, inscrevam-se, acionem o sininho que tem ao lado para receberem a notificação como eu meti um vídeo novo, cada vez que eu meto um vídeo novo. Estão a ver? Não é muito difícil, leva o seu tempo, claro, mas não é difícil e ficam com um pão pequeno almoço ou para um lanchezinho, que é uma maravilha. E digo-vos que parece que estamos a comer um bolo rei com o saborzinho que tem, não tem nada a ver, não é? Da textura da massa, mas sabe, tem aquele saborzinho muito bom. Então, vemo-nos proximamente. Se gostarem deste vídeo, metam aí um gosto e vemo-nos proximamente então. Um beijinho. E boas receitas!